phone my demon. Hey. He tell me get rid of my feelings. I'm on the phone my demon. He tell me go on cause it's limitless. You don't got rights, we see it. What's good YouTube man, welcome back for another video, it's your boy Mikey man. So for today's video we got Vey Tendenciosa feat. Derek, you feel me? This is the fourth song on the deluxe album. You better check this one out. If you're new to the channel, please make sure to drop a like, subscribe to the channel. If you're watching this video from Brazil, hola, through the bang, the Mikey, how you doing? Salve, salve rapaziada. Hey, without further ado, let's check this one out, man. Ski Vey Tendenciosa feat. Derek, let's check this one out, man. Ela quer jogar bunda pro trem. Jogar bunda pro trem. Ela quer jogar bunda pro trem. Nigga, ele sent me the man. Porque os moleque tem. Ela quer jogar bunda pro trem. Porque os moleque tem dinheiro pra gastar. Damn. Ela é tendenciosa, gostosa. Mantendo dinheiro, só pensa em lucrar. Todo dia, noite, toda hora. Essas notas precisa entrar. Ela quer bunda e silicone. E a boca dela parece uma bexiga. Me pede favor toda hora. Se acalma gatona, eu não sou seu chuva. A safada dessa garota vive colada em mim como fosse uma pulga. Ela pula de novo. Na minha que ela senta de novo. De novo. Cê acha que cê é bom? Então pode vir tentar meu poder de fogo. Em cima da XRE prata, ela tampa a placa com a unha. A morena cabelo na bunda, enfeitando a minha garupa. E se eu tenho inimigo, eles me odeiam sozinho. Sem falam mal e andam junto, falam mal de mim, continua. Ela quer o meu jeans, minhas notas que tem dentro do jeans. Pulse ardida que nem tilipins. Esses mano tenta me atrasar, minha peça vai cantar, mano, igual o da Cris. Não tocar no neguinho, que ele é mesma fita. Ele não é DVD, mas ele é mesma fita. Toque, toque na porta, chegou sua visita. Já pensou se é o Gerard com a peça na cinta? Já pensou se é o Koda com a peça na cinta? Já pensou se é o Nagali com a peça na cinta? Já pensou se é o Ronizer com a peça na cinta? Já pensou se é o Toledo com a peça na cinta? Já pensou se é uma cinta com a peça intocada? Já pensou se eu aperto essa porra pelo olho mágico e cê tá sentado na sala? Que se eu miro, eu atiro, eu acerto o alvo, cê sabe. Depois puxo pra casa a bomba. É que eu tenho uns amigos, eles são tipo vampiro, só saem se for de noite. É que tem uns vendidos que pela minha queda torce. Mas sou eu que vou dar o bote, querem minha morte. Logo eu que fumo da sorte, logo eu que falo de corte. Poucos maloca fumando da sorte. Retrata a me sinto no code. Eu fico chapado tentando entender. Porque os meninos só cansam nos lounge. Rapaz educado e canta melodia. Seu trap é fraco e não tem melanina. Seus mano lá sabe que fuma K2. Ele paga de ref no fundo, ele é boi. Gang, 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 gang. Fédias em volta do preto, elas coçam do preto que tem conceito no game. Usando uma droga tão branca que ela me lembra até a Kylie Jenner. Yeah, let go. Não brinca, gang, nego. Veg trouxe o beck ali dos prédios e deixou o nego com tonto. Ligo, eu te juro que esse ice tá me deixando em coma. Dormi com uma ruiva quando acordei, a mina era loira. Eu já tô sabendo que essa nega gosta de foder com artista. Eu já tô sabendo. Não é que patrocina silicone, pode pá na patrocina. Ela quer jogar bunda pro tempo, porque os moleque tem dinheiro pra gastar. É que eu fico chapado demais, demais. Parece que eu moro num bar. É que a minha Glock ela canta feliz. Igual Sandy Júnior, ela te faz pular. Se mosca na pista vai ser arara. Meus mano é psique, eles são tipo B. Quem chamou esse carro? Hey man, that was crazy. That was fire, man. Yo, Derek is insane. Derek é muito brabo. You feel me? But anyway, man, that's it for today's video. Man, that's it for Vey Tendenciosa feat. Derek. Let me know what you guys think. Drop a like if you like it. Drop a dislike if you didn't like it. Let me know why you didn't like the video. Hey, without further ado, I'll catch your boys in the next one. It's your boy Mikey. Peace. I'm on the phone, my demon. You tell me get rid of my feelings. I'm on the phone, my demon. You tell me the world is limitless. You don't got rights, we see it.